pessoal, eu sou a Simone. O vídeo de hoje nós vamos aprender a fazer essa cestinha em formato de coelho para você poder vender aí na Páscoa ou presentear uma pessoa querida. Dentro dela coube certinho uma caixinha de bis, mas aqui você pode abusar da sua criatividade. Pode colocar um Kinder Ovo com bis, pode misturar caixas de bombom, enfim, usa e abusa da sua criatividade. É uma receitinha bem fácil de fazer, bem rápido. Qualquer um, mesmo você que está iniciando, consegue fazer. E o interessante é que na hora que a delícia acabar, nós podemos usar essa cestinha como nossa porta-joia. Olha que interessante aí, como vocês viram no início do vídeo. A gente pode colocar aqui nossos anéis, nossas pulseiras, nossos brincos, pode também usar como porta-algodão para bebê, enfim, vai ser um presente muito bonito e a pessoa que ganhar vai adorar, eu tenho certeza. Então, seja muito bem-vindo, se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, deixa o seu like e um comentário para mim, que eu adoro quando eu vejo o comentário de vocês. E se você fizer esse tutorial ou qualquer outro aqui do canal, mande a fotinho para mim lá no direct do Instagram, que eu vou postar aqui no canal o seu trabalho junto com outros trabalhos das meninas inscritas, ok? Agulhinha na mão e bora lá para o nosso vídeo. Esses são os materiais que nós vamos utilizar para a aula de hoje. Tesoura, agulha de crochê 2,5, agulha de tapeceiro, alfinetes, uma base, eu tô utilizando aqui uma tampinha do pote de sorvete, mas você pode usar também capa de caderno velho, enchimento, a fibra, o fio que eu utilizei é o fio amigurumi, nesse tom de rosa e azul, mas você pode fazer a cor que você quiser, e olhinhos de trava número 8. Esse olhinho eu fiz ele personalizado, eu fiz a corzinha lilás, vou deixar o vídeo aqui caso você queira também personalizar o olhinho do seu coelhinho. Vamos iniciar a confecção fazendo o rabinho, depois nós vamos fazer as duas orelhinhas, o rostinho e por último o cestinho. E se vocês ouvirem passarinho cantando, falando, eu peço que vocês ignorem, porque eu tenho vários ringnecks aqui em casa e eles cantam, eles falam, e aí não tem o que fazer, né? Então, vamos iniciar aqui o rabinho do nosso coelhinho. Vamos fazer o anel mágico. Dentro faremos 6 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Puxa o fiozinho para fechar o anel. Na segunda carreirinha, nós vamos fazer 6 aumentos e vamos finalizar com 12 pontos. E já aproveita e vai arrematando esse fio. E faça assim, arrematando toda a segunda carreirinha que você for fazer, tá? Então, primeiro aumento. Segundo aumento. Terceiro aumento. Quarto aumento. Quinto aumento. Sexto e último aumento. Já podemos puxar bem esse fiozinho e cortar para ele não atrapalhar. Na terceira carreira, faremos um ponto baixo e um aumento por 6 vezes e vamos finalizar com 18 pontos. Um ponto, primeiro aumento, um ponto, segundo aumento, um ponto, terceiro aumento, um ponto, quarto aumento, um ponto, quinto aumento, um ponto, sexto e último aumento. Finalizada a carreira de número 3, temos um total de 18 pontos. Agora, a carreira de número 4, 5 e 6, faremos um ponto em cima de cada ponto e vamos percorrer assim por 3 carreiras. Finalizadas as 3 carreirinhas,
Esse é o resultado. A carreirinha de número 7, faremos 18 pontos novamente, só que são pontos baixíssimo. Pra ficar um detalhe bem bonitinho no rabinho quando a gente for costurar. Desta forma, ó. Introduz a agulha, pesca o fio e passa de uma vez. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e o último, 18. Dá a laçadinha final e deixa o fio longo para a gente poder costurar na peça depois. Finalizado o rabinho e esse é o resultado. E olha o detalhe que vai ficar aqui em volta de todo o rabinho. Já coloquei o enchimento e agora nós vamos reservá-lo para dar início à confecção das orelhas. Vamos dar início à confecção da orelha, fazendo o anel mágico dentro do anel, 6 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Puxa bem esse fiozinho para ficar bem fechadinho. A segunda carreira, faremos um ponto baixo e um aumento por 3 vezes. E vamos finalizar com 9 pontos. E aproveita para arrematar o fio. Um ponto. Primeiro aumento. Um ponto. Segundo aumento. Um ponto, terceiro e último aumento. Aqui já podemos fazer assim, ó, para ele poder ficar bem certinho. Esse fiozinho puxa ele bastante para que o orifício aqui fique bem fechado e aí já pode cortar. A terceira carreira, nós vamos fazer 2 pontos baixos e um aumento por 3 vezes e vamos finalizar com 12 pontos. 1, 2 pontos, primeiro aumento. 1, 2 pontos, segundo aumento. 1, 2 pontos, terceiro e último aumento. Finalizada a carreirinha de número 3, temos no total de 12 pontos baixos. A carreira de número 4, faremos um ponto em cima de cada ponto. Carreira de número 5, faremos 3 pontos baixos e um aumento por 3 vezes. E vamos finalizar com 15 pontos. 1, 2, 3, primeiro aumento. 1, 2, 3, segundo aumento. 1, 2, 3, terceiro e último aumento. Temos um total de 15 pontos baixos. A carreira de número 6, faremos um ponto em cima de cada ponto. Carreira de número 7, faremos 4 pontos baixos e um aumento por 3 vezes. E vamos finalizar com 18 pontos. 1, 2, 3, 4. Primeiro aumento. 1, 2, 3, 4, segundo aumento,
1, 2, 3, 4, terceiro e último aumento. Temos no total de 18 pontos. A carreira de número 8, faremos um ponto em cima de cada ponto. Carreira 10, faremos 4 pontos baixos e uma diminuição por 3 vezes. E vamos finalizar com 15 pontos. Então, agora essa carreirinha de número 9, nós vamos fazer a diminuição, tá? Não é mais aumentos. 1, 2, 3, 4. Primeira diminuição, ó. Pegando só na laçadinha da frente do ponto, ó. Pra ser a diminuição invisível. Diminuição. 1, 2, 3, 4. Diminuição, laçadinha da frente. Segunda diminuição. 1, 2, 3, 4. A última diminuição. Vou fazer bem devagar para as meninas que estão iniciando. Coloca a agulha ali na primeira laçadinha do ponto, porque o ponto ele tem duas laçadas, né? A primeira e a segunda. Então, você põe na primeira, torce a agulha, coloca lá na segunda, ó. Vai ficar com 3 laçadinhas na agulha. Pesca o fio e fecha todas de uma vez. Certo? Então, aqui nós temos no total de 15 pontos baixos. A carreirinha de número 10, nós vamos fazer um ponto em cima de cada ponto. Finalizada a carreira de número 10, temos um total de 15 pontos. E também está finalizada a nossa orelhinha. E esse aqui é o resultado. A carreirinha de número 11, nós vamos dobrar, ó, costurar ela de um jeito que ela vai ficar desta forma. Então, aqui é onde eu finalizei, ó. Então, você deixa ele bem certinho nessa lateral. Dobra a orelhinha assim, porque nós vamos fechar ela com 4 pontos. E aí, é só introduzir a agulha aqui, ó, nesse primeiro ponto da carreirinha que ficou aqui e depois na carreirinha que ficou lá atrás. E nós vamos fazer 4 pontos baixos. 1, 2, 3... E 4, lembrando de pegar nas duas carreirinhas, a carreirinha daqui da frente e lá de trás, como eu mostrei pra vocês, ó. Ponto baixo, finalizou a orelha. E aqui, pesca o fio, deixa o fio longo, finalizadas as orelhinhas e esse é o resultado. Agora, nós vamos reservá-las. Para iniciar a cabeça, faremos o anel mágico, dentro do anel, 6 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Puxa bem esse fiozinho. A segunda carreira, nós vamos fazer 6 aumentos e vamos finalizar com 12 pontos. Primeiro aumento, já arrematando o fiozinho. Segundo aumento, terceiro aumento, quarto aumento, quinto aumento, sexto e último aumento. Puxa bem esse fiozinho para fechar. Já pode cortar. A terceira carreira faremos um ponto baixo e um aumento por 6 vezes. E vamos finalizar com 18 pontos. Primeiro aumento. Um ponto. Segundo aumento. Um ponto, terceiro aumento, um ponto,
quarto aumento, um ponto, quinto aumento, um ponto, sexto e último aumento. Temos um total de 18 pontos baixos. A carreirinha de número 4, faremos um ponto em cima de cada ponto. Carreira de número 5, faremos 2 pontos baixos e um aumento por 6 vezes. E vamos finalizar com 24 pontos. 1, 2 pontos. Primeiro aumento. 1, 2 pontos. Segundo aumento. 1, 2 pontos. Terceiro aumento. 1, 2 pontos. Quarto aumento. 1, 2 pontos. Quinto aumento. 1, 2 pontos. Sexto e último aumento. Temos um total de 24 pontos. A carreira de número 6, faremos um ponto em cima de cada ponto. Carreira de número 7, faremos 3 pontos baixos e um aumento por 6 vezes. E vamos finalizar com 30 pontos. 1, 2, 3, primeiro aumento. 1, 2, 3, segundo aumento. 1, 2, 3, terceiro aumento. 1, 2, 3, quarto aumento. 1, 2, 3, quinto aumento. 1, 2, 3, sexto e último aumento. Finalizada a carreira 7, temos no total de 30 pontos. Então, agora, da carreirinha de número 8 à carreira de número 13, faremos um ponto em cima de cada ponto e vamos percorrer assim por 6 carreiras. Finalizadas minhas 6 carreirinhas e esse é o resultado, já coloquei o olhinho da seguinte forma. Vem aqui nesse miolinho onde iniciamos, conta 9 carreiras e coloque o primeiro olhinho entre a carreira 9 e 10. Conta 11 ou 12 pontos e coloque o outro olhinho. Então, entre um olho e o outro, tem que ter 11 pontos visíveis de distância, certo? E aí, vai ficar assim. Então, nesse momento, eu já gosto de estar fazendo aqui aquele bordadinho do nariz, tá? Então, vou vir aqui em um pontinho qualquer, introduzir a agulha, porque assim eu consigo dar o meu nozinho e ficar bem mais firme e não correr o risco dele soltar. Ó, dei o nozinho lá na ponta, ó, passei aqui dentro de um pontinho qualquer, e esse nozinho não vai deixar o pontinho escapar. E aí, vou vir aqui, ó, e vou fazer da maneira que eu achar que vai ficar mais legal. Desta forma, o bordadinho do narizinho do nosso coelhinho, ó. Que bonitinho. E já pode colocar o enchimento. De número 14, faremos 3 pontos baixos e uma diminuição por 6 vezes. E vamos finalizar com 24 pontos. 1, 2, 3,
Primeira diminuição invisível. Um, dois, três. Segunda diminuição. Um, dois, três. Terceira diminuição. Um, dois, três. Quarta diminuição. Um, dois, três. Quinta diminuição. E aqui, repare que meu fio acabou, né? Até é bom acontecer isso, que eu vou mostrar pra vocês como que eu faço quando isso acontece, né? Então, eu vou colocar aqui, ó, como se fosse fazer o outro pontinho. Vai ficar as duas laçadinhas ali na agulha. Vou pegar o meu novo fio, que esses aqui são restinhos de novelinhos, que vai sobrando e a gente tem que usar tudo, né? Vou pescar o meu fio novo, ó, passar aqui por dentro. E sempre puxando esse outro aqui. Então, aqui é como se fosse um ponto. Vou vir aqui no próximo e arremate aqueles dois fiozinhos, tá? O fio velho e o pedacinho do fio novo que a gente vai usar. Dois e três. E vamos fazer aqui a última diminuição, arrematando os fiozinhos também. E vai ficar desta forma. Eu ainda dou mais uma puxadinha e vou fazer mais alguns pontinhos aqui, aproveitando para arrematar. Então, nós finalizamos a carreira 14, vamos dar início agora à carreira de número 15, fazendo dois pontos baixos e uma diminuição por 6 vezes, e vamos finalizar com 18 pontos. 1, 2 pontos, puxa bem, e mais uma diminuição, a primeira. Então, agora sim, ó. Vou dar mais uma puxadinha, e aí eu vou cortar o... E aqui vamos continuar. Um, dois pontos, segunda diminuição. Um, dois pontos, terceira diminuição. Um, dois pontos. Quarta diminuição, um, dois pontos, quinta diminuição, um, dois pontos, sexta e última diminuição. E olha como que está ficando, daqui a pouco nós vamos colocar mais enchimento. Então, agora, a carreira de número 16, nós vamos fazer um ponto baixo e uma diminuição por 6 vezes, e vamos ficar com 12 pontos. Essa vai ser a nossa última carreirinha, a carreirinha 17, nós já vamos fechar. Um ponto, primeira diminuição, um ponto, segunda diminuição, um ponto, terceira diminuição, um ponto, quarta diminuição, um ponto, quinta diminuição, um ponto, sexta e última diminuição. Então, agora, nós vamos primeiramente colocar mais enchimento para... colocar enchimento, tá bem fofinho. Ao finalizar, você vem e modela bem aqui o rostinho. E olha como que tá ficando bem legal. Ao finalizar, fazer o último pontinho aqui, dá aquela laçadinha final e coloca o seu fio na agulha de tapeceiro. E aqui nós vamos fechar a nossa peça. O nosso ponto, ele é composto por dois fios, né? Então, pra fechar, nós vamos vir aqui, ó, e pegar na laçadinha de fora. Vamos vir de fora para dentro, ó, e vamos fazer assim nos 12 pontos.
passar em todos os pontinhos, é só vir puxando, ó, que a peça vai fechar. Deixou esse fio longo, não precisa arrematar ele, só vim aqui para trás, ó, deixar ele aqui, porque depois a gente vai usar esse próprio fio para tá costurando no cestinho. Se você deixou ele curto, não tem problema, dá mais uns dois nozinhos aqui, corta. Agora nós vamos fazer aqui a costura das orelhinhas. Já posicionei as orelhinhas do jeito que eu quero, mas essa parte é bem opcional. Você pode colocar ela caída para baixo, mais separada, bem juntinha, que você usa e abusa da criatividade. Da cabeça do nosso coelho, e esse é o resultado. Agora nós vamos reservá-la para dar início à confecção do cestinho. Faremos o anel mágico e dentro do anel faremos 6 pontos baixos. Primeira carreirinha do nosso cestinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A segunda carreira faremos 6 aumentos, ficando com 12 pontos, e sempre arrematando aquele fiozinho. Primeiro aumento, segundo aumento, terceiro aumento, quarto aumento, quinto aumento, sexto e último aumento. Já podemos cortar o fio. Agora daremos início à carreira de número 3. Um ponto baixo e um aumento por 6 vezes, finalizando com 18 pontos. Um ponto, primeiro aumento. E vamos repetir esse processo por mais 5 vezes. Faremos o anel mágico. E dentro do anel, faremos 6 pontos baixos. Primeira carreirinha do nosso cestinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A segunda carreira faremos 6 aumentos, ficando com 12 pontos. E sempre arrematando aquele fiozinho. Primeiro aumento. Segundo aumento. Terceiro aumento. Quarto aumento. Quinto aumento. Sexto e último aumento. Já podemos cortar o fio. Agora daremos início à carreira de número 3. Um ponto baixo e um aumento por 6 vezes, finalizando com 18 pontos. Um ponto, primeiro aumento.
E vamos repetir esse processo por mais 5 vezes. Quarta carreira, faremos 2 pontos baixos e um aumento por 6 vezes. E vamos finalizar com 24 pontos. 1, 2 pontos. Primeiro, aumento. E vamos repetir mais 5 vezes esse processo. Carreira de número 5, faremos 3 pontos baixos e um aumento por 6 vezes. E vamos finalizar com 30 pontos. 1, 2, 3. Primeiro, aumento. Vamos repetir mais 5 vezes esse motivo. Carreira de número 6, faremos 4 pontos baixos e um aumento por 6 vezes. E vamos finalizar com 36 pontos. 1, 2, 3, 4. Primeiro, aumento. E vamos repetir mais 5 vezes esse mesmo processo. Carreira 7, faremos 5 pontos baixos e um aumento por 6 vezes. E vamos finalizar com 42 pontos. 1, 2, 3, 4, 5. Primeiro, aumento. Vamos repetir mais 5 vezes esse mesmo processo. Carreira de número 8, faremos 6 pontos baixos e um aumento por 6 vezes. E vamos finalizar com 48 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Primeiro aumento. E vamos repetir esse mesmo processo mais 5 vezes. Carreira de número 9, faremos 7 pontos baixos e um aumento por 6 vezes. E vamos finalizar com 54 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Primeiro, aumento. E vamos repetir mais 5 vezes esse mesmo processo. Carreira de número 10 é a última carreirinha de aumentos. Então, nós vamos fazer 8 pontos baixos e um aumento por 6 vezes. E vamos finalizar com 60 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, primeiro aumento. E vamos repetir mais 5 vezes esse mesmo processo. Finalizada a carreira 10, temos um total de 60 pontos e nós vamos precisar de 2 bases exatamente desse tamanho. Então, você faça a primeira. Exatamente como nós acabamos de fazer, corte o fio, não precisa deixar ele longo porque nós não vamos precisar dele depois. E faça a segunda base e não corte o fio. Aqui nós temos 60 pontos. A carreirinha de número 11, nós também vamos fazer 60 pontos, só que pontos baixíssimo. Lembra que nós fizemos lá no rabinho? Nós vamos fazer exatamente igual, ó. Introduzir a agulha, pescar o fio e passar de uma vez. Então, nós vamos fazer assim 60 pontos. Finalizados 60 pontos baixos, e olha como que fica. Ele vai ficar um detalhe bem na lateral, na parte de baixo do cestinho, e aqui é onde nós vamos subir. Então, agora a gente reserva ele aqui por enquanto. Vamos pegar aquela primeira base que a gente fez e virar do lado avesso. Pegar essa outra base redonda, você vai medir do tamanho do círculo aqui que ficou a sua base e vai recortar. Pode ser aqui, no caso, eu tô usando uma tampinha de pote de sorvete, mas pode ser também uma capa de caderno velho, qualquer base assim durinha que você tenha. Então, coloca a nossa primeira base do lado avesso, coloque a base que você recortou em cima e a base que a gente vai trabalhar do lado avesso pro lado ali da base, ó. Então, aqui, olhando, vai ficar o lado direito para cima
e ali o lado direito também, como se fosse um sanduichinho. Vamos fazer a união da seguinte forma. Ao fazer esse detalhe aqui do ponto baixo, olha como que vai ficar aqui o detalhe. Que interessante. Vai parecer que temos dois pontos baixos, ó. Um ponto aqui e outro aqui. Como se fosse duas tranças, ó. Tá vendo? Essa e esse outro. Então, nós vamos pegar nessa aqui de trás, ó. Porque depois esse detalhe aqui, ele vai ficar na lateral do cestinho, vocês vão entender. Então, aqui, ó, nós vamos introduzir a nossa agulha nesse próximo ponto, deixando essa laçadinha da frente. Então, nós vamos pegar só na laçadinha ali de trás. De primeiro momento, eu vou tirar aqui, quando a gente percorrer um pouquinho, aí eu já coloco a base. E lá no outro, na outra base, nós vamos fechar fazendo ponto baixo normal, já aproveitando para arrematar esse fio. Ponto baixo. Introduz a agulha lá, ó, naquela laçadinha de trás e vai lá no ponto baixo. Sempre se certificando que nessa base aqui de trás você está pegando em todos os pontos. Porque às vezes pode ser que pule um e aí não vai ficar legal. Novamente, ó, vou vir aqui, vou ir lá no outro. E assim nós vamos ir percorrendo toda a nossa base. Depois que eu fazer mais ou menos até aqui, eu venho e encaixo ali a base. Finalizada a união das bases, e esse é o resultado. Essa base aqui de cima, que vai ser a parte de dentro do cesto, é aquela base que a gente fez primeiro, cortamos o fio e reservamos. A base que vai ficar aqui na parte de baixo, é aquela que a gente fez o detalhe com os pontos baixos. Então, quando a gente posicionar o nosso cestinho, ele vai ficar com esse detalhe aqui no acabamento, muito bonito. E esses pontos aqui, eles vão ser trabalhados para poder estar subindo o cesto. Então, nós vamos fazer agora, da carreira de número 13 à carreira de número 20, um ponto em cima de cada ponto. Vamos percorrer por 8 carreiras. Lembrando que nós temos no total aqui ainda 60 pontos. E olha, aqui é só vir percorrendo, ó, as 8 carreirinhas, fazendo pontos baixos normais. Finalizadas as minhas 8 carreirinhas, e esse é o resultado. A carreirinha de número 21, eu já vim percorrendo fazendo 60 pontos baixíssimo. Eu vou finalizar ela aqui junto com vocês. E aqui, não tem como disfarçar essa parte, aqui é onde inicia e finaliza o trabalho. Então, aqui onde nós vamos colocar a cabeça do coelho, então vai ficar um acabamento bem bonito. Tá? Então, faça suas 8 carreirinhas e depois a carreirinha de 21, 60 pontos baixíssimo. Vamos vir finalizando. Se na hora da cabeça do coelho você cortou muito o fio, essa hora aqui você pode deixar o fio longo para estar costurando a cabeça do coelho. Por aqui o último, ó. Aí bem aqui, nós vamos passar o fio direto, ó, no último ponto. Eu não vou deixar ele longo porque eu já deixei na cabeça do coelho. Do nosso cestinho, e esse é o resultado. Olha o detalhe que eu falei pra vocês, bem bacana. Então, agora, nós vamos posicionar bem certinho a cabeça do nosso coelho, bem aqui, ó, onde inicia e finaliza o trabalho, porque aí vai disfarçar essa irregularidade. Então, você vai colocar a cabeça assim, bem legal, de um jeito que vai ficar bom. Você pode estar usando os alfinetes para estar espetando aqui, para ele não estar saindo do lugar. E aí, vai costurar. Não tem segredo para costura. É ir pegando um pontinho lá na cabeça e outro pontinho aqui no cesto, até ele ficar bem firminho. Thank you.
cada a costura da cabeça do coelho aqui no cestinho. E essa parte, você pode pôr a cabeça um pouquinho mais para cima. Enfim, usa e abusa da criatividade. Chegou o momento de posicionar o rabinho. Você pode pôr ele mais para cima, ele mais para baixo. Aqui também, usa da sua criatividade. E faça da mesma forma. Sempre deixar assim reto com a cabeça, né, para ele ficar bem harmonioso. Prende com um alfinete se você achar necessário e costura. E aqui nós vamos fazer da seguinte forma, ó. Posicionou, já vamos ali introduzir já para prender. E não tem aqueles detalhes que a gente fez? Virando assim um pouquinho, nós vamos ver aqui a parte interna. Então, essa parte aqui, o interessante é que você preserve. Então, não pega para prender nesses dois pontinhos aqui. Pegue no pontinho que fica escondidinho lá atrás, ó. Então, introduza a sua agulha aqui. Tomar cuidado com o enchimento para não tá saindo, ó. Mas é assim mesmo. Encosta ali certinho. E passa lá no cesto. Novamente, dá uma levantada assim, ó. Sempre vai empurrando o enchimento com a própria agulha, vai ali no próximo pontinho. É meio chatinho, mas depois que conseguir fazer, vai embora. É assim mesmo. E assim a gente vai costurando toda a nossa peça, pegando em todos os pontinhos para eles ficar bem costuradinho. O cestinho de coelho está finalizado e esse é o resultado. E agora é só você rechear ele de delícias.